semifinais. Agora tem mais carros para passar por cima. Eu vou vencer quando os meus pneus esquentarem. Não, os meus pés vão pisar fundo. Wrestler Pacífica versus 620. Queria dizer Jetson 620. Desafio aceito. Uau! Que extra! Manobra. Wrestler Pacífica bate no Jetson 620 e ele fica fora. Agora o Wrestler Pacífica fica capotando e ele vai para a final. Esquentam os pneus. Eu sei que nós dois somos fortes, mas eu tenho a minha colisão melhor. Pode ser, mas eu vou vencer. Bruce versus 20 de Clarinha. Desafio a seguir. Uau! O Titi Gladiator, ele acaba perdendo e ele fica caindo nos carros. Agora o Force vence. Minha colisão sempre vai ser melhor e épica.